As imagens dá para se ter uma noção da gravidade do acidente. Segundo informações da Defesa Civil, o condutor do veículo Ford Fiesta, com placas de descálvado no estado de São Paulo, teria tentado cruzar o trevo de acesso à cidade de Loanda quando foi atingido na lateral por uma carreta. O condutor do automóvel e mais duas pessoas que estavam no veículo ficaram feridos. De acordo com informações da Defesa Civil, no momento do acidente, a carreta seguia pela BR-376, sentido Paranavaí, a Nova Londrina. O condutor do automóvel, um homem de 42 anos, foi socorrido pela equipe da Defesa Civil com ferimentos leves e encaminhado ao hospital de Nova Londrina. Outras duas mulheres que estavam no carro ficaram feridas. Uma delas em estado grave, que foi encaminhada pelo Serviço de Atendimento Móvel de Urgência ao Hospital de Nova Londrina. Outra, também em estado grave, foi socorrida pelo helicóptero do SAMU e levada à Santa Casa de Paranavaí. Ainda, conforme a Defesa Civil, o motorista da carreta não ficou ferido. Tínhamos três vítimas na cena duas vítimas que foram encaminhadas lá para a região de luanda pela, pelo apoio da defesa civil corpo de Bombeiro e também pela USB do samu na região aqui de paranavaí e luanda é, e uma vítima que era uma vítima um pouco mais crítica uma vítima que tinha um traumatismo craniano que tinha um trauma de tórax já havia recebido Todo o atendimento lá inicialmente da equipe do SAMU e nós otimizamos a equipe de suporte avançado para fazer o encaminhamento mais precoce possível para o hospital de referência aqui na cidade de Paravaí, onde vai ser avaliado. Vai passar por avaliação na cirurgia geral, vai fazer provavelmente tomografia, tem um ferimento grande na região da cabeça. Era uma vítima que estava presa às ferragens, então precisou todo aí do aparato do Corpo de Bombeiro, Defesa Civil, para fazer a extração dela das ferragens. Então, devido a esse mecanismo de trauma, é, requer aí um pouco de cuidado a nível hospitalar. A gente falar também sobre o atendimento rápido do SAMU aéreo que consegue trazer a vítima com mais rapidez e assim dar um atendimento mais viável ali no local. É, quando a gente fala em atendimento de vítima de trauma, todo minuto ele é importante. Então muitas vezes a equipe pode chegar no local. Ah, nós vamos para áreas muito remotas, né? rodovias, às vezes zonas rurais. Então, o emprego da aeronave, muitas vezes uma ambulância terrestre pode demorar um pouco mais de tempo ou às vezes até chegar num tempo-resposta, mas às vezes sem o suporte avançado de vida. Então, a aeronave, além do tempo-resposta, tem uma equipe de suporte avançado. Então, move de forma, se locomove, se direciona para a cena de forma rápida e lá pode fazer o atendimento inicial, além disso, fazer o encaminhamento. É uma, uma UTI aérea que faz um atendimento protocolar e encaminha as vítimas para o hospital de referência para tratamento definitivo. Então, são vários fatores importantes aí no emprego da aeronave que auxiliam aí a população de uma forma geral.